be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing it should have been you. Another time, another place, I just know it could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the ground is shaking. Could be a phase, but it feels like it will never go away until we make up. Oi gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou fazer um vlog do nosso dia. Hoje é sábado, agora já são umas 11 e pouquinho da manhã. Acordei, já arrumei a cama, a gente já tomou café, já coloquei ali uma roupinha pra lavar. E agora vou pegar pra poder arrumar a minha cozinha, porque ontem a gente fez compra e tá tudo daquele jeito, gente. Então é isso, espero muito que vocês possam gostar do vlog de hoje. Mas antes de tudo, convido você que tá assistindo esse vídeo, se você ainda não é inscrito, te convido a se inscrever, deixar o seu joinha aí pra poder me ajudar a crescer aqui na plataforma também. E ativar o sininho de notificações pra você ficar por dentro dos próximos vídeos. Então, bora mais um vídeo. Então, gente, ó, meu quarto aqui já tá arrumado, né? Só vou pedir depois pro meu esposo passar um aspiradorzinho aqui no chão pra mim passar um pano rapidinho. Agora, a minha cozinha tá em estado crítico, gente. Tá bem desorganizada, ó. Aí eu preciso dar uma ajeitadinha aqui. Aí tenho aqui uma loucinha pra poder lavar. Compras pra poder guardar. E vou me animar aqui pra poder já dar um jeito nisso. Não fui o primeiro. Ni seré el último, pero sé que lo causaré. Pa' serte sincero, un Dios el que te enseñó lo que puedes hacer con mi piel. Yeah, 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 yeah. Baby, si se nos da, yeah. Será lo que será, yeah. Los dos vamos a matar, yeah. Toda esa curiosidad. Baby, si se nos da, yeah. Será lo que será, yeah. Los dos vamos a matar, yeah. Toda esa curiosidad. Solo yo sé de ese lunar. Solo tú comes el pastel. Con estilo siempre te vas, pero te vienes con placer. Me dijiste no quiero nada, pero quieres todo, mujer. Baby, yo te hago soñar. Algo más rico que la miel, mi droga que te legalice. No digamos el pecado, que hay cosas que no se dicen. Y en la piel tú y yo jugando, baby, ¿para qué te dices? Y tú solo dices que quieres más, que matemos la curiosidad, eso hacemos. Então aqui já organizei, já guardei as coisas, gente, ó. Deixei tudo arrumadinho, bonitinho. Parece que tá bagunçado? Um pouco, mas juro que tá organizado. Aí aqui eu coloquei as coisas de café, né? Pão, torrada, aveia, né? Essas coisinhas assim. E aqui embaixo eu costumo deixar o mais grosseiro. Então, arrumei tudo certinho, ó. E aqui, gente, só isso daqui que tá uma bagunça, porque aqui tá os meus temperinhos, né? Que conforme vai acabando do potinho, eu vou repondo. Mas aí, enquanto isso, fica assim. Tick-tock, the clock is ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss
you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing, they're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Já guardei aqui as coisas de geladeira, gente, dei uma organizada. Não mostrei pra vocês tudo detalhadinho, porque eu fui agilizando aqui o máximo. Então aqui, ó, coloquei os ovos brancos, né? Aqui coloco as embalagens abertas. Aqui temperos e molho. Aí aqui tem as águas, leite, Danone. E aqui, gente, na gaveta ainda não coloquei nada, os legumes tá tudo ali pra poder guardar. Aí aqui tá os refrigerantes, a aguinha com gás, uva, os ovos caipiras, né? Aqui tá as misturas, que daqui a pouco a gente já vai separar pra poder guardar no freezer também. E aqui em cima, ó, tudo organizadinho, mostrei aí pra vocês, guardando aqui a mussarela, tudo bonitinho. E ficou assim, gente, ó, a geladeira. Occasionally I need to breathe. Stop me for a second, I got needs. Occasionally I set them free. Don't hold me back now, I'm in the lead. This part's a cold life. This part's a cold life. What a time to be alive. Lately, I've been dancing on my own, so bravely. Steady steps on the ground. Hate me, but I ain't never coming down. Never coming down.
down. Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, baby, I can't sit. E também finalizei aqui, gente, aquele mundaréu de louça que tava ali, né? Olha só, meu escorredor, tadinho, tá pedindo socorro. Aí não tinha espaço pra poder colocar essas loucinhas aqui, aí eu deixei elas escorrendo aqui na pia mesmo. Aí, gente, limpei aqui o meu fogão, tá bem limpinho. Aí eu já guardei todas as compras, né, que nem eu mostrei pra vocês. Só aquelas frutas ali, ó, que eu vou ver o que eu faço, porque não tem onde guardar. Mas arrumei aqui minha fruteira, gente, olha que gracinha que ficou. Ai, eu fico tão feliz quando tem fruta aqui. E aqui tá meio bagunçadinho, porque tem algumas coisinhas ali, ó. Mas depois eu guardo, porque agora a gente vai sair. Agora, gente, a gente vai ir pra igreja, junto com meus pais. Aí quando eu chegar em casa aqui, eu vou ver se eu termino de organizar bonitinho. Mas, graças a Deus, a pia já tá limpa, já tá tudo organizado, que tava me incomodando. Aí depois eu vejo se eu passo um paninho no chão, porque ainda eu não tive tempo de fazer isso. Aí agora eu vou me arrumar aqui rapidinho pra poder ir pra igreja e eu vou continuar gravando o resto do dia pra vocês. Saímos, gente, chegamos em casa agora, já são quase 5 horas da tarde e o que que acontece? Eu e o Ju não almoçou, estamos morrendo de fome. O que que eu vou fazer aqui pra gente? Tô preparando, na verdade o Ju tá preparando ali na airfryer, gente, um pouquinho de batata e eu vou fazer um hamburguinho aqui pra nós. Então, vou compartilhar com vocês que como a gente fez compra ontem, a nossa refeição livre a gente vai fazer agora, porque não tem almoço pronto. E daqui a pouco a gente vai sair de novo, então não vou fazer comida, porque, né, de final de semana a gente quase não come em casa. Aí eu vou preparar aqui um lanchinho pra gente rapidinho e vou compartilhando aí com vocês. Inside of you, just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, baby. I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Cortei a cebola, gente, o que que eu vou fazer? Em uma frigideira, de preferência, pode ser em panela também, só que aqui eu vou usar na frigideira. Vou colocar um pouquinho de manteiga pra gente dourar essa cebola nessa manteiga aqui. Aí eu vou colocar um pouquinho de azeite, só pra não acontecer de queimar a manteiga, né? Na verdade, eu tô usando margarina, gente, mas a gente fala que é manteiga. Aí eu tô deixando aqui ela aquecer. E vou jogar aqui a nossa cebola. Aí eu vou dar uma fritadinha nela até eu ver que ela tá toda soltinha, ó. A gente vai soltando ela aqui das irmãzinhas, né? Que fica tudo grudadinho. Aí eu vou soltar ela, vou dar uma refogada. Quando ela começar a ficar transparentezinha, sabe? Aí eu vou colocar um pouquinho de vinagre, açúcar, molho inglês e shoyu. Olha, gente, ela já começou aqui a querer dourar, ó. Já deu uma boa murchada, né?
já tá meio transparentezinha. Aí agora que eu vou começar a preparar ela. Aí eu vou colocar aqui uma colher de sopa de açúcar. Assim, olha. E não fica doce, doce, viu, gente? Tipo, fica com docinho, né? Fica agridoce, na verdade. Porque como a gente vai colocar shoyu também, aí o shoyu, ele é salgadinho, né? Então fica muito gostoso. Vou colocar agora, gente, um pouco de molho shoyu. Aí eu faço no olhômetro mesmo. Ju, pega o vinagre pra mim, baixo. Vou colocar um pouquinho de molho inglês. Tenho só um restinho. Aí eu vou colocar ele. E vou colocar, gente, um pouquinho de vinagre também. Só pra dar um gostinho. E a cebolinha ficou assim, gente, ó. Ela fica bem murchinha e ela pega todo o molho, tá vendo? Que o molho ficou todo na cebola. Fica uma delícia, gente, essa cebolinha. Como eu só tinha uma cebola roxa, aí eu tive que fazer com a branca também, mas com as duas dá super certo, tá? Não consegui gravar pra vocês, gente, eu modelando um hambúrguer, tá? Porque eu fiz bem rapidinho e o Ju tava ocupado aqui na pia. Então, eu modelei aqui, ó, a carne moída, né, em formato de hambúrguer mesmo. E coloquei pra poder fritar com um fiozinho de azeite. Ai, caramba! Com um fiozinho de azeite e temperei com sal só, olha. Aí é que ela soltou esse suco, né, o hambúrguer soltou esse suco, que eu vou colocar pra poder aquecer de novo a frigideira, pra derreter o nosso cheddar. Mas antes eu já vou cortar aqui o nosso pão. Gente, pensa num pão gostoso. É esse aqui. Ele é da Pullman. Eu não me recordo de ter comprado dele já. Gente, ele é muito gostoso. Ele é brioche, sabe? Próprio pra hambúrguer mesmo. Nossa, eu amei. Eu vou comprar só dele. É porque aqui onde eu moro eu nunca vi dessa marca, né? Esse pãozinho aqui. Mas, gente, sério, ele é muito bom. Se vocês forem fazer hambúrguer aí na casa de vocês, só comprem que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. Look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are.